Pessoal, eu sou o Renan e olha só, nesse vídeo vamos conferir uma das seeds mais especiais para o Minecraft. Simplesmente nessa seed a gente nasce numa cidade antiga. E pessoal, isso aqui é muito, muito difícil de acontecer e vou explicar isso agora. Basicamente o que aconteceu nessa seed foi uma coisa muito rara. A gente nasceu dentro de uma ravina. Notem que a ravina fica exatamente aqui nesse ponto. Inclusive, cara, na boa, isso aqui é muito difícil. Porque, olha só, para isso aqui acontecer, é necessário que o jogador primeiro nasça numa ravina, o que já é difícil, e aqui a gente nasce numa ravina. Só que tem um outro ponto: além de nascer na ravina, é necessário que a ravina tenha o caminho aqui, ou a passagem direta para a cidade antiga. E exatamente o que acontece aqui: temos um caminho livre para esse local. Só para vocês terem ideia, olha só, vou ser derrotado aqui, tá? Vamos aqui cair na lava, vou colocar no bar Game Mode Survival, e vocês vão ver que, ao ser derrotado, eu vou nascer exatamente na cidade antiga. Vamos aguardar. Aguardei, vou clicar em renascer e olha só, nasci aqui no espaço da ravina. E cara, isso aqui é muito raro, ou seja, essa seed acaba sendo bem interessante para a pessoa, ou melhor, para as pessoas que querem começar a jogar Minecraft nessa atualização e já querem encontrar de cara uma Ancient City. Mas calma, que além disso tem vários outros pontos bem interessantes que vamos começar a conferir agora. Ah pessoal, mas claro, antes eu tenho que agradecer ao Renan Marques, que é o meu amigo e ele que compartilhou essa seed para mim. Então, muito obrigado, Renan. E agora sim, vamos prosseguir. Bom, então olha só, para começar tudo é muito simples. Primeiramente, vou vir aqui, vou mudar o modo do jogo, vou colocar no criativo só para facilitar, beleza? Porque eu vou mostrar que existem vilas, existe outra cidade antiga bem próxima, existem outros biomas, entre outras estruturas, então fiquem ligados. Então, olha só, aqui na parte da seed, vou colocar essa seed, que eu vou deixar o número na descrição, beleza? E agora vamos aqui criar o mundo e iniciar e explorar essa seed incrível. E prontinho, pessoal, já iniciei aqui o mundo. E olha só que bacana, nasci aqui no ponto de spawn, que eu já tenho mostrado para vocês. E um detalhe, removi o RTX, porque o RTX, ele pede muito do sistema e não dá para pedir muito e renderizar muito longe ao mesmo tempo, ou seja, tirei o RTX, opa, acabou de cair aqui o slime, mas tudo bem, olha só, tirei o RTX apenas para ativar a visualização com longo alcance, para vocês conferirem tudo aqui que eu vou mostrar, ok? Explicado isso, agora sim vamos iniciar. Bom, então olha só, o que eu vou fazer apenas para melhorar a visão é pegar a poção de visão noturna, beleza? Então olha só, vou pegar ela aqui e vou jogar e agora sim vamos conseguir visualizar de uma forma bem melhor. Só deixa eu conferir uma coisa aqui, tá legal? A distância de renderização, deixa eu ver se já está aqui ativada. Assim, 50 dos pedaços dá para renderizar um bom espaço. Então olha só, a gente normalmente é gerado olhando para esse portal, como eu já falei, o ponto de spawn. Já eu olho aqui a cidade antiga, porque antes eu quero mostrar outra que existe bem aqui perto, olha só. Se você olhar para trás e seguir esse caminho, olha só o que temos aqui. Temos, além das cidades antigas, dessa grande estrutura ou esse conjunto de estruturas, temos aqui um bioma Deep Dark, onde você encontra aqui vários blocos de skunks. Temos aqui na parte de cima, gente, olha só, uma caverna de dripstone, onde você consegue pegar aqui a dripstone de forma fácil e aqui os blocos de skunks de uma forma fácil. Já aqui temos um aquífero preenchido com lava, olha só, já tem um diamante ali. Mas o bacana é que vocês vão vir nessa direção, dessa direção aqui, aí vão olhar para lá. Olhando para lá, vocês podem pegar esse caminho reto. A gente vai passar por esse local aqui, tá legal, bem bonito. E exatamente aqui, depois dessa parede, tem uma outra cidade antiga. Cara, olha só, tem mais diamante aqui, é muito legal para pegar diamante. Mas olha só o que eu vou fazer. Vou colocar no bar Game Mode 6, que é o modo espectador, e vou atravessar para vocês conferirem que existe realmente uma outra cidade antiga aqui. E gente, isso é muito legal. Como eu já falei em vários vídeos, você começar aqui próximo a uma cidade antiga, no caso aqui próximo a duas, é muito top, porque simplesmente aqui você encontra vários baús, beleza? Onde você pode encontrar itens bem interessantes. Deixa eu colocar aqui no modo criativo, deixa eu ver o que temos aqui. Olha só, já temos aqui uma calça de diamante encantada. Aqui, olha só, já temos um item de diamante, beleza? Enfim, tem muitos, muitos loots que vocês conseguem encontrar aqui. Claro, tem um perigo, olha só, tem os novos fragmentos. Tem um perigo do Mob Warden, mas faz parte do desafio. Os loots compensam demais, ou seja, temos aqui duas cidades antigas praticamente no ponto de spawn, o que é uma coisa realmente meio bacana. E para quem quiser ter a posição exata, olha só, vou deixar as coordenadas agora na tela. Menos 256, menos 30 de altura e menos 277.
7 é o ponto exato desta outra aqui, é Cidade Antiga. Olha só, já temos a maçã aqui normal, lembrando que por aqui você pode encontrar a maçã dourada encantada. Mas bem, conferimos aqui a segunda Ancient City e agora eu vou voltar para o ponto de spawn para a gente conferir outros pontos legais. Bem, então olha só, retornei para o nosso ponto de origem e assim como existe na segunda Ancient City que eu mostrei, nessa primeira aqui temos também muitos loots que você pode encontrar normalmente, tá legal, olhando aqui nessas estruturas, mas olha só o que eu vou mostrar agora, tem várias coisas, mas eu quero mostrar agora é que, apesar de você nascer aqui num local bem perigoso, você pode sair aqui dessa ravina, e subindo exatamente aqui no topo, a gente já encontra algumas estruturas, ou mais especificamente, algumas vilas. Cara, a geração desse local é muito bonita mesmo, então vamos ir subindo, que eu vou mostrar agora onde ficam as vilas, inclusive dá pra ver normalmente. Ah, pessoal, e olha só, aqui tem muito ferro, ou seja, temos aqui ferro aqui, ali, temos aqui, temos ali, temos lá em cima, ou seja, essa montanha onde vocês vão nascer, para quem for usar, claro, a Seed, é um local que tem muito ferro, vejam que temos uma ferro ali e ali, enfim, gente, tem muito minério de ferro, ou seja, é uma ótima Seed para começar a jogar o Minecraft. Então, olha só, cheguei aqui no topo, beleza? Notem que a gente já nasce olhando para lá, mas se a gente olhar para esse lado, cara, temos ali uma vila do bioma, olha só, das planícies, inclusive já temos uma outra vila, deixa eu só ver a direção. Eu acho que é naquela direção, deixa eu carregar, é naquela direção, ou seja, vocês vão sair daqui, tem uma vila da savana ali, e aqui temos uma vila do bioma da planície, o que é muito bacana, porque olha só, temos o perigo no ponto de spawn das cidades antigas, só que aqui em compensação já temos uma base, que no caso é essa vila aqui, que a gente pode aproveitar normalmente, olha só, deixa eu conferir aqui as estruturas, o que eu gosto muito, cara, das cities, é quando a gente nasce próximo a uma vila, porque você acaba tendo, digamos que um suporte, temos aqui camas, temos aqui interações com os aldeões, inclusive temos baús aqui, onde podemos pegar alguns itens para nos auxiliar, isso é bem bacana, então vejam que já temos aqui essa primeira vila, beleza? Cara, o aldeão tá perdido aí, sai daí, aldeão! Inclusive temos aqui algo muito legal, que é essencial, que são os alimentos, vejam que já temos as plantações aqui, que você pode pegar normalmente, agora eu vou voltar lá para aquele local, tá legal, para ir para a segunda vila. E prontinho, retornei para cá, a nossa cidade antiga tá ali debaixo, mas olha só, já fomos naquela vila, agora vamos aqui nessa outra, vejam que ela fica realmente muito, muito próxima, então vamos aqui seguir para essa direção, e seguindo aqui, pessoal, olha só, temos a outra vila, no caso, do bioma da savana, então vamos descer aqui, confiram que essa já é uma vila um pouco maior, tá legal, onde temos aqui, digamos que o mesmo suporte, temos aqui aldeões para negociar, temos plantações, o que é algo bem legal, ou seja, duas vilas praticamente também no ponto de spawn, agora temos algo bem curioso que fica aqui, olha só pra isso, temos aqui uma mega cave, uma caverna extremamente aberta, onde a gente pode descer e podemos encontrar aqui um geodo de ametista, olha só como é que ele tá, cara, inclusive para quem quiser chegar aqui, claro, é bem fácil de se guiar, mas a coordenada é a seguinte, -491, 31 e -91, ok? E chegando aqui, claro, temos esse geodo, inclusive, olha só, eu já tenho testado, deixa eu colocar aqui no Bargain Mode 6, no modo espectador, descendo aqui eu acho que era aqui que tinha uma mina abandonada, atualizada, ah não, aqui temos o bioma Deep Dark, é isso mesmo, olha só, temos aqui o bioma Deep Dark, inclusive temos aqui sim a mina que eu falei, a mina abandonada que vocês podem vir aqui, olha só, e podem realmente explorar e aproveitar bastante, ou seja, temos aqui várias estruturas juntas, o que acaba sendo algo bem legal, como eu já falei para vocês, mas calma, calma que tem mais, agora vamos voltar lá para o ponto de spawn. Bom, então olha só, retornei aqui para o nosso ponto de origem, tá legal, naquele ponto de spawn onde temos aqui a nossa Ancient City, inclusive, olha só, temos o diamante bem aqui, cara, olha só pra isso, temos redstone, ouro e diamante tudo junto, mostrando que a City é realmente muito boa, principalmente para o modo, olha só, sobrevivência, temos mais diamantes, enfim, pessoal, essa City é muito bacana, mas olha só, já mostrei que, vindo para essa parte de trás, a gente vai chegar naquele local que tem o bioma Deep Dark, a Dripstone Caves, indo para lá temos a segunda cidade antiga, mas ao invés de vir para trás, se vocês vierem direto aqui e seguir esse caminho, vocês vão encontrar um outro bioma que chegou na atualização recente, que é a Lush Caves. Então, para isso, olha só, basta seguir o caminho reto, beleza? Vou colocar o Bar Game Mode e vou colocar o 6, que é o modo espectador, e vamos seguir esse caminho reto, ok? Vindo para essa direção, a gente vai viajar um pouco, claro. Tô mostrando aqui no modo espectador, de modo subterrâneo, para mostrar que as cavernas aqui já são bem interessantes. Mas olha só, seguindo exatamente essa reta, a gente vai começar a encontrar um
verde aqui na parte subterrânea e lá eu vou mostrar as coordenadas exatas da Lush Caves. Então olha só, vamos ir direto. Notem que aqui a geração de cavernas é bem interessante, mas o nosso ponto de interesse fica um pouquinho mais aqui na frente. Então vamos seguir aqui e olha só, já temos aqui o verde da Lush Caves, só que não é essa parte mais interessante desse novo bioma, mas sim a mega geração que temos aqui. Olha só que épico, temos aqui um Lush Caves imensa, gente, que tem uma geração épica. Olha só o tamanho dessa mega Lush Caves. Lembrando que a Lush Caves é a caverna mais iluminada no jogo, devido às bagas brilhantes, e acaba sendo um bioma, ou provavelmente o único bioma subterrâneo aqui é que chega nas profundezas, que acaba sendo bem seguro no jogo. Olha só que legal, mostrando que você pode chegar aqui de uma forma praticamente reta, seguindo aquele portal, só que do lado contrário a parte do ponto de spawn. Inclusive, para quem quiser as coordenadas, são essas daqui: -16, 9, 1161. Basicamente, basta usar que você vai chegar aqui nesse exato local, mostrando que essa seed tem realmente muitas coisas próximas. Aí tem um detalhe, aqui eu notei que tem muito minério de ferro, ou seja, provavelmente aqui tem digamos que é aquela estrutura, que é o conjunto de minérios, que no caso são os veios. Olha só a quantidade de ferro, cara, é um absurdo. Ou seja, para o modo sobrevivência, essa seed aqui é sensacional. Tem mais ferro, cara, tem muitos minérios mesmo. E bem, pessoal, esses pontos que acabamos de conferir são os principais pontos dessa seed, mas claro, existem vários outros pontos interessantes aqui próximo do ponto de spawn, mas eu vou parar por aqui para não deixar esse vídeo muito longo. Inclusive, só quero avisar que eu tenho vários outros vídeos de seeds para gravar. Muitas pessoas estão me mandando seeds bem interessantes, então vou gravando e trazendo aqui no canal. Mas sem dúvida, essa aqui é mais uma bela seed para jogar nessa nova atualização do Minecraft 1.19, inclusive para até mesmo começar um novo mundo no modo sobrevivência. Então bem, pessoal, esse que foi o vídeo e eu espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!